Ora então, muito bom dia. Cá estou eu outra vez. Mais uma caminhada de domingo. Good morning. Here I am again on another walking, Sunday walking. Estou agora a ir em direção à torre, à aldeia da torre. I'm heading towards the village of Torre. Espero que gostem. Hope you enjoy.
Estou aqui a ouvir uma boa música no meu tablet, no meu tablet, minha cacauete. I'm listening some good music on my tablet. Você não consegue ouvir porque estou com os auriculares, os escutadores, neste caso. You can't hear that because I'm with the just a moment. See? That's why. Okay, let's proceed. I'm scared. Estamos na aldeia da Torre. We are at village of Torre. A very nice village. Uma bela aldeia cheia de boas pessoas. Muitos amigos que eu cá tenho. Full of good people. I have here lots of friends. Very nice people. Muito boas pessoas. Espero que estejam a gostar. I hope that you are enjoying.
Acho que já chega. I think that's enough. Ora, dá-se, sim, dá-se a massa, está certo. Dá-se a massa ao primeiro local de descanso. Vamos lá, nas calmas, ouvir uma música. Slowly. Do Samã. From a Samasa to the first resting place. Let's go. Leva aqui uma garrafita. Água não é de luz, só garrafa é que é. A água é de compra. Caldas de Penacova. Não é de luz. Some water. Not from luz. Of course. A garrafa já a tinha. But bottle I already had it at home. Let's go. Vamos lá. Sorry, any mistakes on my multilingual. A grande subida. I'm not very good today. I'm not very well. Let's proceed. Vamos prosseguir.
A cantar para mim próprio. Singing from myself. Temos que nos rir, pá. Guys. Continuando, proceeding. Não era nada. Está tudo em ordem. It was nothing. It's everything fine. Don't worry about the video. Não se preocupem com o vídeo. Eu posso editá-lo. I can edit it. It's ok. Está tudo bem.
Oops. Oh crap. Okay, I think that's here. Oh boy. Here we are. Aqui estamos nós. Ora, estou aqui a seguir exatamente o mesmo caminho que segui numa das caminhadas do domingo executadas o ano passado. E depois ponho na legenda qual o número, qual foi essa mesma caminhada. I'm following exactly the same route of one of the Sunday walkings last year. I later put the number of the walking on the subtitles. Estou aqui na aproximação aos ganados. Mas vou passar pela rua principal dos ganados. Não vou passar por dentro da própria aldeia. Passar à volta. I'm approaching the village of ganados. But I will go through main street of ganados. I will not enter at the village itself. Thank you.
Continuando. Proceeding. Ali é a aldeia. There is the village. Oh yeah, Main Street of Gnats. Let's go! Without pausing the video. Sem pausar o vídeo! Ou seja, vou juntar a aproximação aos ganados com a passagem pela rua principal dos ganados. Decidi juntar ambos os vídeos. Wow, what a beast! Wow! Olá!
I decided to join both videos, approaching Ganados and passing through main street of this village, Ganados. Voila, let's go. Próximo local de descanso, Olas. Next resting place, Olas. Eu moro ali adiante, ali onde está aquela espécie de armazém lá adiante. I live over there. Where is that?
moment, changing hands. Now the camera is on the left hand. A mudar de mãos, agora a câmera está na mão esquerda. Oh boy. Ora, este acho que é o último vídeo, se não me engano, desta caminhada dominical. Acho que é o último vídeo. Se for, terá que chegar até às olas. Certo? Não estou lá muito longe não, estou lá perto. Estou prestes a atravessar a ribeira e a chegar à grande subida. Se calhar faço um só. Faço um só. Portanto, este é de certezinha que o último vídeo. I think this is the last video of this Sunday walking. I'm not sure, but if it is, I must do it up to the next village. The village is up there. It's up there. If yes, I will cross the riverside. I will accent up there, and village is right next that accent up there. So if this is true, this is the last video. If not, it isn't. Okay, see you in the next minutes. Up to the next village of Olas. Vemos nos próximos
Vemo-nos nos próximos minutos. A aldeia já lá em cima. Uou. Ora, hoje é janeiro e o dia é dia 24 de janeiro de 2016. Today is January 24, 2016. Sete minutos e 40. Olá pessoal, pensava que fosse mais longo.
Cá estamos. Estava a ver quanto tempo é que o vídeo já tinha gravado. 8 minutos agora mesmo. Hello guys. I was checking the duration time of the video. Okay, let's proceeding. Tá quase, it's almost. Bolas! Yeah! Cansado! Tired! Cansado e com fome. Tired and hungry. I'm already hungry. Okay. Here we are. Here we are. Aqui estamos. Vindo ali. Vim lá de cima e vindo ali de cima por ali abaixo. I come from there, over there. Down there. And here I am. Aqui estou. Segundo local de descanso. Second and last resting place.
último vídeo, neste vídeo. Come on. Tarde. Ui, está aqui um pouquinho por cima. Tá bom. Tá bom, essa música. Espero que o vídeo tenha ficado bem. Eu fiz o meu melhor, mas pronto. Muita gente por aqui. I hope that the video is fine. I have done my best, but too many people here on this street. Estou a regressar a casa. Fiz o melhor, tentei desviar dos carros, a imagem e das pessoas, por razões de privacidade, claro. E olha, espero que tenha captado o que eu queria captar, né? E até outra caminhada a realizar futuramente. Espero que tenham gostado. E até lá. Hope you enjoy it. Hope that videos are fine. Well captured, filmed. And until another walking to be done shortly. I think. In the next future. Until there.